Casa que mantém suas portas abertas desde 1826. Acolhendo a população carente de todo o estado, a história da Irmandade da Santa Casa de Misericórdia de Porto Alegre é o testemunho vivo de um compromisso com a comunidade. Propiciar aos pacientes da Santa Casa atendimento médico e hospitalar em todas as especialidades, segundo padrões de excelência pré-determinados em cada área, bem como propiciar adequada formação de recursos humanos para a saúde. Hoje, passados quase dois séculos, a Santa Casa sobrevive às dificuldades e em seus hospitais são recebidos todos aqueles que buscam atendimento médico. Esta é a Santa Casa de Misericórdia. Localizada na zona central de Porto Alegre, a Santa Casa de Misericórdia é um complexo hospitalar composto por cinco hospitais: o Hospital Geral, o Hospital São Francisco, o Hospital São José, o Pavilhão Pereira Filho e o Hospital da Criança Santo Antônio, localizado no bairro São Geraldo. Conhecido como Santa Casa desde 1826, o Hospital Geral é também denominado Policlínica Santa Clara. Sendo o maior do complexo, concentram-se nele a maioria dos leitos, num total de 766, reunindo unidades clínicas, cirúrgicas, pediátricas e obstétricas. O Hospital Geral divide-se em três pavilhões. No pavilhão centenário estão alojados os serviços administrativos, a provedoria e o centro de documentação e pesquisa. Além da parte burocrática e administrativa, funcionam também no pavilhão centenário um centro cirúrgico com sete salas de cirurgia, sala de recuperação e uma unidade de tratamento intensivo. No pavilhão Cristo Redentor, concentram-se unidades de internação de várias especialidades, como oftalmologia, dermatologia e nefrologia, entre outras. Funcionando também a central de endoscopia e serviço de hemodiálise, que atende em média 50 pacientes ao dia, e a nova central de radiologia e ecografia. No pavilhão Daltro Filho, encontram-se o berçário e a maternidade, onde acontecem uma média de 6.200 partos anuais. No Daltro Filho, estão ainda outras unidades de internação para pacientes cirúrgicos, como a traumatologia e a pediatria, além do ambulatório central, que recebe enfermos oriundos de todo o estado, atendendo em média 2.500 pacientes ao dia. Inaugurado em 1930, o Hospital São Francisco é especializado em cirurgia geral. Atualmente, com 59 leitos e em fase de ampliação, dispõe de um centro cirúrgico e unidade de tratamento intensivo, realizando cirurgias de alta complexidade, como cirurgias cardíacas, vasculares e transplantes renais. Especializado em neurocirurgia, o Hospital São José foi inaugurado em 1944, tendo hoje 87 leitos. Contando com um corpo cirúrgico qualificado, dispõe de centro cirúrgico, UTI com 16 leitos,
um serviço de neuroradiologia, composto por tomografia computadorizada, angiografia, eletromiografia e eletroencefalografia. Iniciando suas atividades em 1965, o Pavilhão Pereira Filho foi criado para atender pacientes tuberculosos, sendo hoje especializado em pneumologia. Com 69 leitos, destacam-se em suas atividades, além da pneumologia clínica, a cirurgia torácica, a radiologia pulmonar, a endoscopia brônquica, polissonografia e prova de função pulmonar. O Hospital da Criança Santo Antônio localiza-se fora do perímetro do complexo hospitalar, no bairro São Geraldo. Inaugurado em 1953, conta hoje com 282 leitos, sendo especializado no atendimento de todas as enfermidades da criança. No Santo Antônio, a participação da família nos cuidados da criança é uma das razões principais em sua filosofia. Empenhada na qualificação dos profissionais que prestam seus serviços, a evolução da Santa Casa revela um importante centro na formação de recursos humanos para a saúde. Firmada no trinômio assistência, ensino e pesquisa, fazem parte de seu universo duas instituições de ensino desde suas fundações. A Faculdade de Medicina da Universidade Federal do Rio Grande do Sul, terceira escola de medicina do Brasil, fundada em 1898. E a Fundação Faculdade Federal de Ciências Médicas de Porto Alegre, criada pela Santa Casa e fundada em 1961. Com isso, mais de 50% dos médicos de nosso estado tiveram sua formação na Santa Casa. Na área de pós-graduação, desenvolvem-se os cursos de mestrado em pneumologia no Pavilhão Pereira Filho e o curso de especialização em neurocirurgia no Hospital São José, tendo passado por esse curso vários cirurgiões de todo o país. A Santa Casa mantém ainda convênios com faculdades de medicina do interior do estado e com instituições de ensino ligadas às áreas de fisioterapia, terapia ocupacional, enfermagem, odontologia e serviço social. Para um funcionamento dinâmico e eficiente do complexo, a instituição compõe-se da seguinte estrutura organizacional: uma Assembleia Geral, formada por membros da sociedade. A seguir, uma mesa administrativa, eleita pela Assembleia Geral para um mandato de 3 anos. O provedor e o vice-provedor, eleitos pela mesa administrativa. E uma direção executiva. Caracterizada como uma instituição filantrópica, a Santa Casa está integrada aos serviços de saúde oferecidos à população, sendo que seus recursos financeiros são gerados através de prestação de serviços à população, pagos através de convênios universitários, doações de pessoas físicas e jurídicas, participação de poderes públicos, promoções junto à comunidade. Os resultados colhidos através dos recursos visam a manutenção do complexo e o pleno reinvestimento na estrutura de pessoal, tecnológica e na modernização dos hospitais. Quando hoje um paciente busca a Santa Casa, encontra à sua disposição uma infraestrutura que oferece serviços de radiologia, endoscopia, ultrassonografia, ambulatório, banco de sangue, maternidade, pediatria, internação, centro cirúrgico, laboratório de análises clínicas, além de contar na área de apoio com nutrição, farmácia, lavanderia, confecção, departamento de engenharia e manutenção, com fabricação própria de mobiliário e utensílios.
Cerca de 3.700 funcionários atuam no complexo hospitalar, possibilitando seu funcionamento, o que permite a eficiência nos departamentos médicos, administrativos e de apoio nas 24 horas do dia. 1988 foi um ano positivo, consolidando mais uma vez a posição da Irmandade diante das necessidades de atendimento médico e hospitalar da comunidade gaúcha, onde 95% dos municípios do Rio Grande do Sul mandaram seus pacientes para a Santa Casa. Foram ocupados 80% dos 1.265 leitos disponíveis. Foram feitas 44 mil internações, 6.200 partos, 670 mil consultas ambulatoriais, 35.500 cirurgias, 850 mil exames laboratoriais, 116 mil exames radiológicos e foram servidas 1.750 mil refeições. Da primeira até a última página, a história da Santa Casa soa como um hino grandioso, que enaltece a solidariedade cristã e social. Numa época de egoísmo e de exemplos de indiferença pelos deserdados da sorte, a existência da Santa Casa dá a ideia de um mundo diferente, onde os homens vivem congregados por laços e ideais de compreensão, de amor e de paz. Cardeal Dom Vicente Scherer.